Há 3 anos atrás, quando eu conheci a igreja, minha situação é mais ou menos o seguinte: eu estava cansado, esgotado, trabalhando muito, com vontade até de desistir, porque eu não tinha vontade de ir para o trabalho. Eu tinha uma dívida que foi resultado de um investimento que nós fizemos num imóvel de alto padrão, próxima de R$1 milhão, e a gente não via perspectiva. A empresa até que vendia, mas não sobrava. Era como se o dinheiro fosse para um ralo. Isso trouxe nervosismo, briga dentro de casa. Quando falta o dinheiro, as discussões e ninguém se entende, porque a gente já chega do trabalho tenso, nervoso. E aí a briga, minha mulher trabalhava junto comigo e isso afetou a todo mundo. Então, numa certa noite, o sono às vezes faltava, e eu vendo a programação da igreja, me chamou a atenção aqueles testemunhos que eu via. Certo dia, eu decidi que eu vinha para a igreja. Minha mulher até perguntou: você vai mudar de religião? Eu disse: não sei, mas eu vou para conhecer. E aí comecei a fazer minhas correntes, os meus votos, enfim, tudo que me ensinavam, eu punha em prática. Eu que sou engenheiro, pós-graduado em administração de empresas, algumas coisas eu não sabia como utilizar, mas eu fazia. E eu vinha aprendendo. 3 meses depois, surgiu a primeira fogueira santa. E eu decidi ofertar o que eu tinha de melhor. Neste voto, juntamente com a vontade de participar, a minha mulher. E falou: vamos fazer isso. Naquele dia que nós subimos ao altar, deixamos lá o nosso sacrifício. Realmente foi aquele doeu, mas nós decidimos, nós descemos com uma direção. E poucos dias depois, nós fechamos o maior negócio até então da nossa empresa. Nós tínhamos uma dívida de quase R$1 milhão, como eu disse no início. O que nós ganhamos, nós conseguimos quitar essa dívida. Esse bem hoje é nosso, ninguém mais tira. Janeiro, eu estimei vender um X, passamos. Fevereiro foi quase 3 vezes o fevereiro do ano passado. Março, do mesmo jeito, ficamos bem acima. Em suma, o que eu imaginava que conseguiria vender em 6 meses, até junho, que eu tinha feito um plano, em março nós realizamos esses números, com crise, com tudo. Hoje em dia, meu casamento é feliz. A esposa tem o carro dela, eu tenho o meu, são carros bons, importados. Estamos já fazendo o projeto para a nossa nova casa. É um belíssimo apartamento que todo mundo sonha ter, num condomínio de altíssimo padrão aqui em São Paulo. Meus filhos estudam numa das melhores escolas aqui em São Paulo, tenho 4 filhos. A gente tem desafios, mas temos uma vida boa. Fomos para os Estados Unidos, abrimos a nossa outra empresa, que a partir de agora vamos vender para o Brasil, para os clientes através dos Estados Unidos. Vamos vender para toda a América Latina. Vamos vender nos Estados Unidos, o que é muito difícil. A partir daí, vamos para a Europa. Já estamos com um projeto para abrir na Alemanha uma outra empresa. E depois vamos para a China. Os desafios não nos derrotam, pelo contrário, a gente toma cada um deles como um objetivo, porque o Deus que hoje eu sirvo, que eu conheci dentro da Igreja Universal, me faz forte, me faz ver o futuro. E para a gente, desafios se transformam em oportunidades.